Del tratamiento de presupuesto fraccionan de oposición a cuestionar necesidad de existencia de proyecto Nangutin Private Public Partnership. En colaboración público-privada aquí abrió un modelo que el gabinete EMA está usando para financiar proyecto millonario. Una empresa de sector privado hace inversión arriba base de un contrato con Aruba para dar un servicio público o atender elementos de infraestructura. Ministro de Infraestructura Benny Sivinger te explica el paquico de proyecto en PPP. Un dato importante está para conocer de cómo den acercamiento aquí el proyecto en Tour de arriba 100 millones florín. Parlamento, ora di tratta presupuesto supletorio 2014, estava tendo inquietude. Riva escogência de governo para projeto no tipo Public-Private Partnership. Executivo da gabinete Eman explica que quer associar a infraestrutura e desenvolvimento socioeconômico na filosofia de cinco estrelas e para fazer isso aqui, mestre busca modelo de inversão. A comissão a desenvolver um plano maestro para chegar no financiamento e inversão de produto Aruba. Dengue parte de financiamiento nos llega na fondo lang di FDA, nos mira e fondo lang di TPF, kuta contribuita a menesa aqui, nos mira fondo lang di presupuesto di gobierno, e nos mira tambe e ora e fondo lang kupo bin di sector priva. E ora bo mira kong fondo lang di sector priva por contribuir na proyecto lang di produkto Aruba, bota realiza kuting proyecto lang que assim é grande, como não por poner nang de bobo crowding. Projeto tan grande não está quadra em processo de destaco público. Projeto tan de mais que 100 milhões, maneira Green Corridor, não porta arriba presupuesto fiscal, já que está desviado e a prioridade de gasto tan público, e mestre busca outro tipo de financiamento, maneira uma sociedade econômica entre governo e sector privado. PPP não está nada outro que um tipo de uma hipoteca que você faz para fazer um projeto. A diferença está que de um PPP é o caso não está vivo. É o caso de assunto que traje, de um banco. Mas um coisa está, tanto que não paga, é o caso de banco, a botar assunto que paga long the way, de dia vir vivo. O PPP está um tipo, uma forma de um destaco que vai em direção. Nós analisar de entender o quadro, quanto é PPP, o projeto de PPP que nós podemos fazer, que nós mestre de fundo do sector privado e expertise do sector privado. E desde aí nós fazemos uma lista, nós temos Green Corridor, que está um Virbanswerk para São Nicolás, que nós temos mais de 30 anos, penso com ele. Ademais de Green Corridor, com sua avenida de quatro artérias de aeroporto para Posto Chiquito, tem mais projetos que têm atenção de Estado e Governo. Projeto número 2 é o Adivós Boulevard, para Bocoi e General de Bini San Nicolás, direção de aeroporto. No aeroporto, vou mandar a direção de Codemsa, passa de Mayvel, passa de Cerro Patrici, passa de Ponton, sai na Bushiri e vai direção de hotel. Esse é um projeto que nós temos mais de 30 anos base com ele, comprando terreno, fazendo o que nós chamamos de trajeto livre para o projeto que podemos realizar. Essa aqui também é local, segundo o modelo de PPP, além de outro projeto milionário, maneira de ampliação e renovação de hospital. Hospital está onde outro não, que decidiu fazer via de PPP, e tem agora que não é Waste to Energy também. Nós temos algum projeto que tem futuro no nosso papel IBG, entre outros, Casa Social, que por hora, assim, através de PPP, nós temos um plano de Burubundo, um complexo completamente novo, grande, para Casa, entre outros, middle class, high class e Casa Social, para o projeto também, nós vamos realizar através de PPP. Projeto do tipo PPP tem que cumprir com norma basta e estricto. Não desenvolve para servir para criar expertise também de desenvolver de tipo de projeto aqui. Por exemplo, é hecho que para atrair a atenção de oferta fora do mercado internacional, o projeto não porta menos que 100 milhões. Sei que é design, build, finance e maintain. Quatro coisas que o consórcio mestre faz para o projeto aqui realizar. E a responsabilidade de inteiro projeto está cai para 90% arriba o consórcio que vai construir o projeto aqui. Não se repara que na região não tem nenhum experto
que por visa un isla chiquito manera ruba con por hasi un PPP viable con e forma para hasi saquita. Giovanni Müller, Noticia Buenoche. Menes si ven era señalar que a busca información ribe formula para un isla chiquito desarrollar proyecto en tipo PPP. En el cuadro e a haya asistencia de expertos de Holanda que ayuda a crear nos propio team multidisciplinario para que el proyecto en public-private partnership. El team aquí está asunto a recomendar para llamar interés corporativo mundial de invertir en proyecto en PPP en Aruba. Es aquí en el mister tiene una etiqueta de precio de más que 100 millones, Florín.